Não consegue acordar, era só o que faltava. Ele tem hora pra chegar no trabalho, Nenê. Leozinho, eu tentei chamar ele, Leozinho, mas ele tá cansado. Eu não consegui, pobrezinho. Pobrezinho de mim, que seu pai é patrão de um preguiçoso. Ô, Datuco, levanta, não enrola. Eu tô doente. Ô, meu filho, o que você tem? Um atestado do Dr. Belchior. Estafa? Tu que você tá com estafa? Estafa de quê? Meu Deus do céu, eu pensando que era sério. O que você tá sentindo, meu filho? Sono, cansaço, preguiça. Ah, Tuco, então você já nasceu estafado. Ah, não, Lineuzinho, peraí, peraí. O Tuquinho tá assim estafado pelo excesso de trabalho na loja, Nenê, né? Nenê, o Tuco tem um emprego fixo, não faz nem 2 meses. Eu trabalho há mais de 35 anos e nunca tive estafa. Você infartou, né? Quer que aconteça isso com o Tuquinho? Com a vida mansa que o Tuco leva, ele não corre nenhum risco. Agora, se ele não for me ajudar na veterinária, quem vai acabar doente sou eu. Lineuzinho, Lineuzinho, eu...